Quando eu cheguei, tava ela querendo se bancar de gostosona pra todo mundo, falando bando de atrocidade no meio. Aí na hora ela virou e falou assim, você tá sabendo de alguma coisa? Eu falei, amor, eu tô sabendo de muitas coisas. Entende? É uma pessoa que só causa problemas, sabe? O tempo todo, vê se tá bom. Tá bom? Enfim, foi isso que aconteceu. Não sei o que vai ser. Quando eu cheguei, tava ela querendo se bancar de gostosona pra todo mundo, falando bando de atrocidade no meio. Aí na hora ela virou e falou assim, você tá sabendo de alguma coisa? Eu falei, amor, eu tô sabendo de muitas coisas. Entende? É uma pessoa que só causa problemas, sabe? O tempo todo, vê se tá bom. Tá bom? Enfim, foi isso que aconteceu. Não sei o que vai ser.